won't get your lie. I won't get your lie. E aí, pessoal, tudo beleza? Quem está falando aqui é o Redley, seja bem-vindo nesse canal e react de inscrito do meu mano Shillstar. Mas antes de a gente partir pro react, pessoal, só deixa o like, se inscreva no canal, me siga nas minhas redes sociais, Redley Canal. E é isso, ative as notificações. Se você é novo, muito prazer, sou o Christian, falo tudo sobre rap nacional. Pô, eu tô me esquecendo toda vez, pessoal. Na descrição vai estar o link de como você ganhar teu react aqui no meu canal. Já é? Em 4, 3, 2 e 1. Vou comprar minha Porsche sem me importar com ninguém. Vou fazer a grana e elas querem andar com quem? Vou comprar minha Porsche sem me importar com ninguém. Vou fazer a grana e elas querem andar com quem? Madrugada produzindo pra ver o cash introduzindo. Sonho de ser rico desde quando menininho. Dá um teto pra minha mãe, mulher trabalhadora. Chega e dizer, descansa minha coroa. Hoje tô na luta, amanhã só minha glória. Vou lá com os irmãos e lembrar do que eu passei. Batalhei, estudei. E pra sua inveja, meu mano, eu não liguei. Vou comprar uma Porsche sem me importar com ninguém. Vou comprar minha Porsche sem me importar com ninguém. Vou comprar minha Porsche sem me importar com ninguém. Vou fazer a grana e elas querem andar com quem? Vou comprar minha Porsche sem me importar com ninguém. Vou fazer a grana e elas querem andar com quem? Madrugada produzindo pra ver o cash introduzindo. Sonho de ser rico desde quando menininho. Dá um teto pra minha mãe, mulher trabalhadora. Chega e dizer, descansa minha coroa. Hoje tô na luta, amanhã só minha glória. Vou lá com os irmãos e lembrar do que eu passei. Batalhei, estudei. E pra sua inveja, meu mano, eu não liguei. Pra tua inveja eu não liguei. Pra tua inveja eu não liguei. Vou comprar minha Porsche sem me importar com ninguém. Vou fazer a grana e elas querem andar com quem? Vou comprar minha Porsche sem me importar com ninguém. Vou fazer a grana e elas querem andar com quem? Tá o Papo Redley. Mandaram o papo do Redley. Então é o seguinte, mano, achei o beat muito da hora, tá ligado? O beat quando começou eu já falei, caralho, mano, que beat top, tá ligado, mano? Então, os produtores estão mandando muito no beat aí. Tem uns produtores muito bons, cara. A gente fala muito dos cantores e dos MCs, mas os beatmakers, os produtores também, a produção toda, tá ligado? Muito bom, cara. Eu tô vendo assim, eu tô fazendo react de inscrito, eu tô vendo que os beats estão muito bons, cara, tá ligado? E, mano, isso ajuda muito quando o beat é bom, tá ligado? E o som ficou bom, tá ligado, mano? É tipo assim, cara, vocês gostam muito de trap, porque, nossa, gente, aí... eu fiz muito react de trap aqui nesse canal. Caraca, papo reto. E é isso, cara. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal, deixa o like pra me ajudar aí. Compartilhe com o seu amigo e com a sua amiga. E se inscreva no canal se você for novo. Ative as notificações e siga a página lá do canal, lá no Instagram, Redley Canal. E é isso, até o próximo vídeo e fui.